A família da mulher presa por jogar um recém-nascido da janela do pronto-socorro de campanha suspeita que ela não estivesse sozinha quando provocou o aborto dentro do hospital. Os parentes cobram uma explicação. A gente suspeita que tem alguém lá dentro do hospital que ajudou ela a fazer isso. Essa dúvida dos familiares surgiu logo depois do nascimento do bebê. Segundo Vânia, ninguém sabia da gravidez. Ela acredita que a irmã abortou a criança no hospital com a ajuda de alguém. Ela não ia cortar um cordão umbilical com a unha? De que jeito se cortou com a tesoura? Cadê a tesoura? O perito não falou nada. E se ela fez isso, o banheiro não estaria cheio de sangue? Cadê a moça que limpou, a enfermeira que estava lá e ia limpar o banheiro sem falar nada? Simone Fernanda Pinheiro, de 26 anos, foi presa em flagrante na última quinta-feira. Segundo a polícia, ela teria dado à luz no banheiro do hospital e jogado o bebê pela janela. Assim que o caso foi descoberto, a mulher teria dito aos policiais que não sabia que estava grávida e que havia se assustado quando o bebê nasceu. Mas na delegacia, ela confessou o crime. Nós estamos trabalhando com a hipótese ou homicídio ou infanticídio. Vai depender do exame médico que ela vai ser submetida. Qual seria a diferença desses crimes? Com relação à pena e o estado que ela se encontrava no momento da prática do crime, né? Segundo os familiares, Fernanda ainda não falou sobre a participação de outra pessoa no crime, porque está com medo. Simone Fernanda Pinheiro já foi liberada e está na casa de parentes. Segundo familiares, ela está em estado de choque e arrependida do que fez. O advogado do hospital informou que todos os protocolos da instituição serão checados para apurar a denúncia da família e saber o que realmente aconteceu. Ressaltou ainda que o hospital preza pela transparência e que, por isso, as investigações vão continuar.